para sempre. Vamos lá. Tá lá o bichão já. 15 videogames. E vamos pro teste. Vamos lá, um ótimo dia, pessoal do YouTube. Aqui é o Uber, colecionador de games, com sua terapia, com seus videogames, em busca de uma saúde perfeita. O famoso Johnny Cage. Excelente. Johnny Cage wins. Ó. Todos aí, ó. Ó o sanduíche de videogame. Completou. Ó. Lindo, rapaz. Cara, lindo. Que aparelho lindo, perfeito. PlayStation 1. Vou testar agora com vocês. Liu Kang. Rei Johnny Cage. Gente, muito feliz. Ufa, que calafrio, rapaz. Nossa. Ai, cara. Vai. Nem te conto. Veio ainda com um pouco aberto assim a caixa, ó. E deu um calafrio, rapaz. Eu falei, ai meu Deus, mais um não. Tomara que não dê nada. Aí, rapaz, eu fui com calma, né? Um detalhe, fiquei pensando o que vai ser. Aí veio tudo certinho, né? Veio o RF na caixinha, bom pra caramba. O RF na caixinha, né? A fonte é original, tá vendo? Olha que lindo, bichão. Vou testar agora. Ó, só o controle que veio paralelo, né? Graças a Deus veio o memory card também, né? E eu vou ter que comprar um controle original e um CD original, mas deu um drive. Meu, perfeito, full fun. Vou mostrar agora pra vocês aí, tá, galera? Upi! Excelente. Clóvis, né? Agora eu vou colocar lá pra vocês verem. Fechou, galera. Obrigado, Senhor Jesus. Ó, Play 1, Super, Nintendo 64, Mega Drive, Xbox 360, Xbox One, Play 3, Nintendo Wii, Centro Babies, Dynavision, Play 2, Master System Collection, Mega Drive 4, Guitar Hero. Olha os dois controles, tudo organizado, tudo higienizado, limpo. Trazendo pra vocês a todo vapor, ó, cheinho lá e cheinho aqui. 15 videogames, 15 videogames. Agora em busca do Dreamcast. Vamos lá pro teste, né, galera? Parar de enrolação pra vocês verem, tá? Ufa. Vamos lá, gente. O coração fica mil, porque, meu, eu já devolvi um, cara. Nossa, veio com o canhão cansado. Passei uma humilhação, tive que ir lá. Ainda bem que o Mercado Livre é seguro, né? Vamos lá no 1, 2, 3, 4, hein? Vamos lá. Ó, tá aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Que é o meu número da sorte. Eita, poxa, olha que bate esse som. Ó o avião. Rapaz, Play 1, Play 2, Play 3. Agora só falta o 4 e o 5. Rapaz, trincou. Agora já juntar, né, pra coleção ficar agregada com o Dreamcast, que é o símbolo dos meus espirais, né? E mais o PlayStation 5. Agora eu vou dar um tempo, né? Olha, já entra, de prima. Nossa! Rapaz, ficou perfeito! Ó, o cabo tudo instaladinho. Olha que lindo como ele ficou aí, galera, ó. Olha! Meu, GT! Não, GT não! Drive! Drive! Aquele jogaço de carro, de ficar fazendo as manobras, mano. Puta, top demais, mano, olha! Nossa, galera, muito top, meu. Eu vou, lógico, fazer outro vídeo com mais cautela, pra vocês verem os detalhes, né? Vou estar já higienizando. Eu nem higienizei, porque eu falei, não, vou fazer logo o teste primeiro. Pra não ficar limpando pros caras. Olha. Nossa, galera, olha. Deixa eu postar aqui pra vocês verem mais olha. Olha, Coop aqui, ó. PlayStation 1. Olha, galera, ó. Drive! Jogaço de carro, aquele ladrão de carro, né? Quem tá na garagem, escolhe o carro, aí você tem que fazer as manobras. Jogo raro. Lembrando que eu vou estar, né, comprando jogos original, um controle original, né? O restante, a fonte veio original, o memory card veio original, né? O RF é paralelo mais novo, né? O controle é paralelo, mas é novinho, dá pra quebrar um galho, mas não me vai me contentar. Tem que ter o original do controle, mais o CD original. Mas aí, ó. Perfeito, tá vendo?
Então, gente, eu finalizo aí muito satisfeito, muito feliz com o drive, tá, gente? O vídeo não ficar muito grande aí. Depois eu vou estar fazendo outros vídeos, mais shortcut, né? Shortcut, né? Que é pedacinhos pequenos, mas assim, pra poder mostrar os detalhes com você, tá, gente? Finaliza aí, ó. CG, o teste é esse, no CG. Ó, vai ligar, ligou! O teste é no CG. Ligou o carro, tá funcionando. Ó, aí o bagulho chega, tá roncando, ó. Ligou a partida. Ó, tô sentado aqui, ó, no volante já. Esse é meu carro. Ó, bateu no trinco, ligou no CG, não parou nada, ó. Fufando, tá liso. Passou do teste. Teste de primeira linha, eu não tinha feito esse teste, não. Tô vendo aqui com vocês, ó. Perfeito, tá? Então finaliza aí. Lembrando, né, que tem até o dia 3 aí pra devolução, né? Ainda tem essa. Mercado Livre é demais. Por isso só compro no Mercado Livre. Aí eu vou ficar fazendo sempre os testes. Mas, cara, passou daí, ó. O motor ligou, já era. Passou o CG liso, já era. O outro, cara, na hora que eu ligava já começava. Parando. Aí eu falei, ah, não. Aí eu vi que o canhão tava cansado. E esse eu vi a parte de baixo, não tem nada de ferrugem. E em cima, perfeito. Tudo perfeito. Olha, as polícias ligou. Aqui é UP, moleque. Aí, ó, finaliza, galera. Missão completa, 15 videogames. Agora eu vou em busca da minha coleção completa com Dreamcast, juntar com o PlayStation 5, esses dois videogames e uma estante nova, né? Porque não tem mais espaço pra eles. Finaliza aí, UP. Vitória sempre. Eu morri antes que as polícias me pegam. Graças a Deus agora não devo nada pra polícia não, moleque. Aqui é UP. Sem porcaria de maconha, sem porcaria de biqueira, sem porcaria de ex, sem porcaria de cigarro, sem porcaria de alprazolam também. Sem nada que tava me prejudicando. Graças a Deus. Ó, chega, parou. Tá vendo? Porque eu não devo nada pra ninguém. Aqui é UP, vitória sempre. Johnny Cage wins com Drive. Ó, load. UP!